programa do Laboratório de Pesquisa e Intervenção Cognitivo-Comportamental da Faculdade de Filosofia da USP Ribeirão está com inscrições abertas para interessados em participar de terapia para tratar a fobia social. A fobia social era caracterizada, na realidade, por uma timidez excessiva de justamente estar em situações sociais. Então, aquela pessoa que é muito tímida, que muitas vezes evita ir numa festa, evita muitas vezes a oportunidade de receber uma promoção de emprego, evita muitas vezes uma entrevista de emprego até, justamente pelo medo, pela vergonha de estar nessas situações sociais. Então, esse tratamento pelo LAPIC é um tratamento de psicoterapia, então faz parte de uma pesquisa de doutorado, duas pesquisas de doutorado na realidade, e ele envolve o oferecimento de sessões terapêuticas, que totalizam, na verdade, 16 sessões em um total. Então, cada sessão, a gente tem um foco de, juntamente com essa pessoa, né, que está em sofrimento, que muitas vezes deixa de fazer tantas coisas, auxiliá-la a aprender estratégias para enfrentar esse medo. Quem se identifica com esses sintomas, né, com essas características, na verdade, que a gente está conversando, essas pessoas, na verdade, podem mandar e-mail para o TAS LAPIC, TAS, T-A-S, e LAPIC de L-A-P-I-C-C, LAPIC, então taslapic@gmail.com. Então ela vai mandar um e-mail com o telefone dela, os telefones que a gente pode entrar em contato, a idade e que ela gostaria, enfim, de participar dessa pesquisa, desse tratamento. Essa pesquisa especificamente ela é voltada para pessoas com idade entre 18 a 35 anos. Então a gente trabalha com essa faixa etária. São 60 vagas disponíveis e os atendimentos começarão ainda este ano. Breno Berlingeri Campos, para a TV USP.